Em memória da coroa de espinhos e do sangue que correu da cabeça bendita de Nosso Senhor. Joana, deixe pensamentos, meu neto. Perto de Deus, Joana. Em memória da lança e do sangue que correu da chaga do lado no corpo divino de Nosso Senhor Jesus Cristo. Sai, Joana, do coração e do pensamento do meu neto. Sai, Deus, Joana. Em memória dos cravos e do sangue que correu dos pés trespassados do Salvador. Perde-te, Joana, dos passos do meu neto. João, João Cláudio. Deixa, Maria da Cruz, não tenhas medo. Zefa, salva o meu João. Não posso. A Joana tem mais poder sobre ele do que eu. Virou-lhe o juízo quando lhe passar a fervura da paixão. Logo melhora. O meu João era bom, limpinho de entendimento e tão alegre. Não arreda pé da casa dela dia e noite, como um cão. A Joana tem poder. Nem ela sabe o poder que tem. Joana. Não percas tempo. Segue o teu caminho. O meu caminho acaba aqui. Preciso de falar, mulher. Larga-me. Eu gosto de ti, mas... Gostas de mim? Tu? Ora, ora, deixa-me rir.